tem algo acontecendo perto da cabana da Balca. Talvez seja melhor dar uma olhada. É você, a pessoa destinada a salvar meu povo. Parece que ela me conhece. Ah, é você! Valka falou que nos encontraríamos, mas mal posso acreditar que Eivor vai salvar a minha ilhazinha de Skye. Quem é você? Sempre se precipitando, Edith. Eivor, Edith é uma velha amiga e vidente. Ela veio me pedir conselhos. O povo dela está ficando louco por conta de pesadelos. Não sabia que tinham colonizado a ilha de Skye. Tem pequenos assentamentos, mas muitos só passam por lá. Um lugar perfeito para sonhos espalharem o caos. Até agora, estive decifrando se as penas que a minha prima come nos sonhos dela significam se seu marido será um fazendeiro ou um padeiro. Não estou entendendo. A Edith precisa da sua ajuda. E o povo dela não é o único afetado. Ando perdendo o sono, já que tenho uma sintonia profunda com o mundo espiritual. Temo que o nosso assentamento seja afetado. Vou investigar. Mas não é como se tivesse experiência em espantar pesadelos. E tem mais. Não vai gostar disso, Eivor. Mas acho que a Randvi está envolvida de algum jeito. Talvez até seja culpada. Valka, você enlouqueceu de vez. Randvi nunca faria uma coisa dessas. Tampouco seria capaz. Ela sempre está aqui. Desde que os pesadelos começaram, comecei a pedir respostas aos espíritos. E tive uma visão. Estava turva, mas sei o que vi. Você vai encontrar a Randvi em um cenário de morte na ilha de Skye. Vocês irão brigar e terão que se separar para sempre. Não pode ser verdade. Acredite se quiser. O único jeito de descobrir a verdade e impedir que os pesadelos se espalhem é indo até a ilha de Skye. Tenho deveres, mas Edith pode levar você quando estiver pronta. Então, está pronta. Meu povo não pode continuar sem dormir. Vou descobrir o que está afligindo seu povo. O que ou quem quer que seja.